Vá, olha bem para esta tralha. Olha bem para esta tralha. Olha lá, vamos ao mini mercado, no mercado. A Inês diz que há um mini preço a 15 minutos aqui. Ah, é? É melhor ela que veja. Amor, vê isso bem. Diz, amor. São 10 km. 10? Mas vê se o caminho não temos que ir para o outro lado, nada disso. Não. É o lixo. É o lixo, isto. É claro. É? Vai à direita. É isso? Eu já sei, eu só já sei onde é que é. Obrigado, malta. Iris Ancede, é lá o começo da Ancede. Ancede, está. É tudo ali na cruzamento. Obrigado, minha querida. Tem o posto de gasolina, não dá para enganar. Maravilha, obrigado, minha querida. Obrigado. Até já. Resto bom dia.